Boa noite, meus queridos, boa noite, minhas queridas, que vão fazer o concurso da Polícia Militar do Rio Grande do Norte. Nós estamos aqui na nossa Semana Decisiva, olha só aí na tela Semana Decisiva Soldado do Rio Grande do Norte. Então, quero desejar, primeiramente, boa noite para todos vocês, para Danusa, para o Júnior, Fagner, Jéssica Pereira, Matheus Angelini, Jaciane. Vocês estão me ouvindo bem, gente? É tudo certinho aí com áudio? Tá tudo OK, tudo tranquilo? Tudo certo na transmissão, no vídeo, tá tudo correndo liso, aí sem travar? Tudo certinho para que a gente pode, possa começar? Se estiver tudo OK, coloca aí para mim 5.5. Maravilha, obrigado, Denis. Obrigado, Jadson de Patu, Rio Grande do Norte. Tem alguém de Mossoró? Minha querida cidade de Mossoró, sou o conterrâneo de vocês aí. Vocês que são do Rio Grande do Norte, vocês que também são potiguares. Maravilha, gente. Então vamos lá. Eu separei questões da IBFC, banca do nosso concurso. Já vou adverti-los que essa é uma banca muito letra de lei, contra o C, contra o V. Então não espere que vá ter jurisprudência na sua prova. Só se cair um raio e mudar as características da IBFC, porque a IBFC sim é uma banca que gosta, gosta muito de texto de lei. Inclusive, tem algumas questões controversas que nós vamos ver aqui. Muitas vezes, cobrando texto de lei é, que já foi, inclusive, considerado inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Eu trouxe aqui duas questões em que você vai ver isso muito claro. Então, se baseie pelo texto da lei e, muito importante, leia todas as alternativas. Né? Todas. Por quê? Porque muitas vezes você julga a alternativa e, em prova de concurso. Não é marcar aquela que é correta, é marcar a mais correta. Tá? Ou, no caso, que pede errada, a mais errada. E isso vai ficar mais evidente quando nós formos aqui para as questões. Então, essa dica vai fazer mais sentido. Mas nunca marque uma alternativa da IBFC sem julgar todas as demais. tá? Leia todas elas e julgue todas as alternativas, como verdadeiro ou falso, ou como você prefira chamar certo ou errado, para aí sim você validar a sua resposta. Então vamos aqui, deixa eu chamar aqui para o material. Nós temos aí então a primeiríssima questão, tá? Questão recente aí, questão de 2023, que fala assim: leia as alternativas a seguir e assinale a que está em conformidade com a lei 7.716, que trata dos crimes de preconceito de raça ou de cor, dos crimes de racismo. Então vamos lá, letra A: não constitui um ilícito criminal tipificado na lei 7716 essa questão está com um erro aí de, de redação tá de formatação negar ou obstar emprego em empresa privada mas apenas uma infração administrativa gente nós temos sim crime previsto na lei 7716 que constitui em negar ou obstar obstar é atrapalhar impedir emprego em empresa privada o mesmo vale para a esfera pública. Então, se você for ali na lei, nos artigos 3 e 4 você vai achar, é, respectivamente, esfera pública e esfera privada, você vai achar essa a tipificação. Lembrando que os crimes da 716 são sempre crimes de discriminação, quase sempre, né? Quase sempre. É, o, o racismo, ele quase sempre, de acordo com a lei 776, constitui uma conduta discriminatória, né? que é você fazer uma acepção. Negar um serviço, não atender determinada pessoa, não permitir o acesso de determinada pessoa a um serviço ou a determinado local, a determinado estabelecimento. Mas, lógico, agora com a recente modificação de 2023, nós temos dentro da Lei 716 a injúria racial e nós temos o artigo 20, que é aquele crime que é dirigido contra uma, uma, uma categoria mais aberta, né? ou seja, contra todo um grupo racial. Ou contra um grupo étnico, contra nordestinos, por exemplo, em relação à procedência nacional. Então é o preconceito, é a ofensa, mas não contra uma pessoa específica. Até porque se fosse contra uma pessoa específica, a gente poderia ali ter uma, uma injúria racial, né? é, mas quando se dirige contra uma coletividade, contra um grupo, é, alvo, logicamente, dessa. É aplicável ali dentro do âmbito da 7716 como por exemplo, procedência nacional, raça, etnia, homofobia, e transfobia, de acordo com a jurisprudência do STF, você tem a aplicação do artigo 20. Então, esse basicamente é o, o arcabouço legal da lei 7716. São basicamente esses os tipos de crime que você vai achar na lei 7716, tá? Vamos lá. Maravilha. Vamos aqui, gente. Letra B. Ficará sujeito às penas de multa ou de prestação de serviço à comunidade, incluindo atividades de promoção da igualdade racial, quem em anúncios ou qualquer outra forma de recrutamento de trabalhadores exigir aspectos de aparência próprios de raça ou etnia para emprego cujas atividades não justifiquem essas exigências. Isso aqui na minha aula eu falo que é um tipo penal sui generis. É um tipo penal previsto na lei 716, para o qual você não tem pena de prisão, você não tem pena privativa de liberdade. É crime, sim, porque é um tipo penal. Mas para ele, não se tem pena de reclusão. Apesar que a Constituição fala que racismo é punido com pena de reclusão. Mas para essa conduta, não tem pena privativa de liberdade. Por isso que na minha aula eu chamo de infração penal sui generis. Tá? E, de fato, nós temos aqui a pena de multa. E de prestação de serviço à comunidade. Lógico que aqui o gabarito é a letra B, né? mas eu posso ter uma conduta de alguém que traga em um anúncio de emprego, por exemplo, em um jornal, uma um aspecto próprio de uma raça, mas que tenha uma justificativa. Eu dou exemplo na minha aula de quando o sujeito ele quer contratar um ator descendente de japonês ou com traços japoneses para um filme que vai tratar sobre a imigração ou um documentário que vai tratar sobre a imigração japonesa então nesse caso as características de raça elas são essenciais diante da justificativa porque é uma temática que envolve um ator que tem que ter essas características né? tem que ter essa ligação racial a né? ser imigrante japonês Agora, eu não posso, por exemplo, querer contratar uma empregada doméstica, uma babá, e escrever no anúncio ou veicular no anúncio que eu quero uma pessoa branca, porque nesse caso não tem justificativa. Por quê? Porque uma pessoa negra ou preta, ela não pode ocupar uma vaga de empregada doméstica ou de babá, tá? Lembrando, para isso, nós não temos pena privativa de liberdade. É multa e prestação de serviço à comunidade. Letra C, serão punidos, na forma da lei, apenas os crimes resultantes de discriminação, preconceito de raça, cor, etnia ou religião. O que, que eu falo, gente, na minha aula? Olha só: cor, raça, religião, etnia, procedência nacional e, de acordo com o STF, homofobia e transfobia. Aqui ele falou de raça, aqui ele falou de cor, aqui ele falou de etnia e falou também de religião. Mas ele usou a expressão apenas. Por isso que a letra C está errada. Desconfie quando você observar em uma alternativa uma expressão como essa, que é restritiva. Apenas, somente, ou o contrário, em todos os casos, em todas as hipóteses. Não significa que a alternativa está errada, mas tem uma grande chance de ter. É por isso que quando você está estudando, eu sempre falo: olha, vai ler a Lei Seca, você vai grifar na Lei Seca, quando a Lei Seca falar essas expressões. Apenas, tão somente, é, em todos os casos, em todas as hipóteses, em qualquer caso. Porque na hora da prova a gente desconfia. Nós estamos tão acostumados a fazer questões em que o erro da alternativa é esse, é a utilização do examinador desse tipo de expressão, que a gente desconfia. Só que, pô, se está igual à lei, não tem problema. A alternativa estaria correta. Então, sempre, você tá lendo a lei seca, grifa, pega o seu marca-texto aqui, o mais escuro, não sei se você é tem mais escuro que esse, e grifa na legislação essas expressões que estão assim na lei. Tudo bem? Vamos lá. Letra D. Não constitui infração penal de preconceito as condutas de fabricar, comercializar, distribuir ou veicular símbolos, emblemas, ornamentos, distintivos, ou propaganda que utilizem a cor suástica ou gamada para fins de divulgação do nazismo. Gente, isso vai estar lá sim, em um dos parágrafos do artigo 20, lá da lei 7716. E uma coisa que eu quero destacar aqui é o dolo específico desse crime. Tá? Logicamente, o erro da questão é dizer que não constitui infração penal. Mas eu quero destacar para você, aproveitar para revisar, isso aqui. Olha só, para fins de... Divulgação do nazismo. Por quê, gente? Porque pode ser que haja a utilização desses elementos, mas não para divulgar o nazismo. Eu dou um exemplo na minha aula de alguém que vai fazer uma live para criticar o nazismo, para expor essa, esse, esse lado triste, esse, essa reminiscência histórica triste que, e com a qual nós devemos aprender para não reproduzir. Né? É, só que o sujeito coloca lá a suástica em um dos elementos visuais da, da arte da thumb de sua live no YouTube, cara ou sei lá no Instagram, ele está divulgando a, o objetivo dele o dolo a intenção é divulgar o nazismo não de forma alguma por isso que nesse caso não seria crime eu tenho que observar sempre o elemento anímico há a, a intenção há o dolo de divulgar eh, o nazismo se houver aí essa conduta constituirá crime previsto na lei 716. Beleza? Então veja que a gente está usando aqui as questões para revisar vários pontos da legislação. Gente, a IBFC adora lei de abuso, tá? É, na prova aí, se eu não me engano agora, essa, essa que a gente fez, ser tinha três ou quatro questões só da lei de abuso. Então, é uma banca que ama. Se você observar no seu aplicativo de questões, da IBFC, das leis extravagantes mais cobradas, aquela mais gosta é a lei de abuso. É aquela mais cobrou questões aí nos últimos. É de 2019, 2020 para cá, né, que é quando nós tivemos a entrada em vigor da Lei 13869 de 2019. Tudo bem? Vamos lá. Vamos aqui, gente. Questão número 2. De acordo com as previsões contidas na Lei 13869 de 2019, assinale a alternativa correta. Letra A. Não faz coisa julgada em âmbito civil, assim como no administrativo disciplinar. A sentença penal que reconhecer ter sido ato praticado, aí ele diz aqui: estado de necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento de dever legal ou no exercício regular de direito. O que, são, o que são essas hipóteses? São excludentes de ilicitude. Gente, é o contrário. A lei diz expressamente que faz sim coisa julgada em âmbito civil e também o administrativo disciplinar. Vamos traduzir o que a lei quer dizer com isso. A lei quer dizer o seguinte: se o agente público agiu amparado, amparado por alguma das excludentes de ilicitude, ele não vai poder e por isso ele foi absolvido logicamente na esfera criminal, por haver o reconhecimento da excludente de ilicitude. Então, em tese, o fato é típico, mas ele não é ilícito porque ele estava, por exemplo, em legítima defesa, estava em estado de necessidade, amparado por uma excludente de ilicitude. Nesse caso, Além de ser absolvido por essa razão na esfera criminal, isso vai fazer coisa julgada nas demais esferas. Então, por exemplo, ele não será obrigado a indenizar. Por exemplo, ele não sofrerá punição administrativa. Por exemplo, suspensão, advertência, demissão. Por quê? Porque essa absolvição, ela vai valer, ela vai fazer coisa julgada nas demais esferas. É isso que a lei quis dizer, tá? Vamos aqui. Letra B. As penas previstas nesta lei serão aplicadas com dependência das sanções de natureza civil ou administrativa cabíveis. E olha só. A regra é que as esferas criminal ou penal, como você queira chamar, civil e administrativa sejam independentes. A regra é a independência. Das esferas. Aqui ele fala o contrário, tá? As esferas são, via de regra, independentes. O que acontece é que há algumas repercussões que são necessárias. Por exemplo, caso haja absolvição ou condenação por uma decisão de mérito, uma decisão que, ao absolver, reconheceu que aquele fato não existiu, ou seja, não houve materialidade, ou que. Não foi aquela pessoa, não foi aquele acusado que cometeu aquele crime de abuso, aquele suposto crime de abuso, ou seja, negativo de autoria. Isso vai vincular as demais esferas, civil e administrativa. Então, por exemplo, se ele tivesse sido eh, demitido na esfera administrativa pelo mesmo fato, essa absolvição vai fazer com que a demissão na esfera administrativa seja nula e vai haver a reintegração daquele agente público... Ao serviço público. Quando eu digo que as esferas são independentes, é que, é, primeiro, isso é uma regra geral, isso não vale para tudo. Segundo, que uma não precisa esperar pela outra. Eu posso começar o, o processo civil, ou até mesmo o o processo administrativo disciplinar, sem esperar o deslinde, o desfecho na esfera penal. Tá? Mas há repercussões necessárias. Então, por exemplo, se houve uma condenação, eu falei da absolvição, né? E se houve uma condenação, Diego? essa condenação também vai ser aproveitada nas demais esferas. Para que, que eu vou ter que produzir prova de novo nas demais esferas? se essa produção de provas já foi feita na esfera penal, inclusive com um contraditório e uma ampla defesa extremamente robustos. porque de fato o contraditório e a ampla defesa tem sua expressão máxima na esfera penal, então para que que eu vou movimentar de novo a máquina estatal, sendo que já houve quando ele foi absolvido por falta de provas, já que não há essa vinculação. Não há, que não há essa vinculação. Não há é, esse reflexo nas demais esferas. Vamos lá, meus amigos. Olha só. Letra C. As Res Conexão caiu, gente. Conexão caiu. Vamos lá, onde é, que eu, onde é que eu parei? Onde é que eu parei? <laughs> ah, maravilha, v vamos já ajustar isso aqui, gente. Gente, olha só, o que, que eu estava falando: que a absolvição por falta de provas não vincula as demais esferas. Então pode ser que o sujeito seja absolvido na esfera criminal por falta de provas e seja condenado na esfera eh, administrativa ou até mesmo na esfera civil, Tá, beleza? Vamos lá, letra C, letra C. As responsabilidades civil e administrativa são independência criminal, não se podendo mais questionar sobre a existência ou a autoria do fato quando essas questões tenham sido decididas no juízo criminal. Foi exatamente o que eu falei. Essa expressão decididas, leia-se, elucidadas. Elucidadas. Porque eu estou falando, nesse caso, de uma absolvição, porque houve negativa do fato, ou, ou seja, não houve materialidade ou da autoria, ou, por exemplo, de uma condenação, em que se reconheceu que houve materialidade e autoria. Então, leia. Fica mais fácil você ler na hora da prova, e, ou quando estiver estudando a lei, e se decididas como elucidadas. Tá? Então, nesse caso, sim, há aproveitamento nas duas hipóteses, absolvição e também condenação dessa decisão na esfera criminal, O que não há é quando for uma absolvição por falta de provas, mas nesse caso, gente, se foi uma absolvição por falta de provas, a existência, a existência e a autoria não são decididas. Concorda comigo? Se o sujeito foi absolvido porque não há provas, eu não decidi. Nem sobre a existência, nem sobre a autoria. Ah, existiu, mas eu não sei se foi ele. Ah, posso até decidir sobre, ter decidido sobre a existência, mas não sobre a autoria. Então, aí, também faz sentido a gente ler isso aqui do jeito que está escrito na legislação. Beleza? Pessoal, é, estão pedindo aí para eu falar para respeitarem o Vasco, né? É, vamos respeitar todos os times aqui, né? Eu sou botafoguense, mas eu. <laughs> a gente só pode brincar com o Flamengo aqui hoje, tá? Beleza? Vamos lá, gente, vamos lá. Questão número 2, letra D. Não tipifica o crime de violência institucional a conduta de submeter a vítima de infração penal ou a testemunha de crimes violentos a procedimentos desnecessários, repetitivos ou invasivos que a leve a reviver sem estrita necessidade mas apenas infração administrativa. Gente, isso aqui é crime, sim, previsto no artigo 15A da Lei é, 13869 da Lei de Abuso, tá? É, o sujeito, ele, ao ser, ao ter, por exemplo, que chegar, chega na delegacia, conta o que aconteceu para o agente, depois para o delegado, depois para promotor, depois para o juiz. E toda vez que ele vai falar o que aconteceu, ele está revivendo, né? sem necessidade, porque poderia. É, haver uma redução a termo, ou poderia haver uma gravação daquele depoimento. Então, nesse caso, havendo o dolo previsto na lei de abuso, nós temos ali o um crime de violência institucional previsto no artigo 15A, também chamado de revitimização. Tá bom, gente? Beleza? Vamos lá. Maravilha. Então, ficamos aqui. Ah, eu, eu esqueci de marcar que letra C, né? Perfeito, gabarito da questão número 2. Letra C é a nossa resposta, tá? Vamos para a questão número 3. Questão número 3. Vamos lá. Nos termos da nova lei de abuso, assinale a alternativa correta. Os crimes previstos nesta lei são de ação penal pública incondicionada e de ação penal pública condicionada à representação. Olha para mim. Todos os crimes, todos, previstos na lei de abuso são. De ação penal pública incondicionada. Não tem crime de ação penal pública condicionada à representação da Lei 13.869. Beleza? Então, a letra A está errada. Letra B. Não será admitida ação privada se a ação penal pública não foi intentada no prazo legal. É sim possível a ação penal privada subsidiária da pública caso haja inércia do Ministério Público, tá? E ela vai ser exercida... Do prazo de seis meses a contar da perda do prazo pelo Ministério Público, da inércia ministerial. Então a letra B também está errada. Letra C: Esta lei prevê as penas restritivas de direitos substitutivas às penas privativas de liberdade, que são prestação de serviço à comunidade ou entidades públicas e a suspensão do exercício do cargo, da função ou do mandato pelo prazo de 1 um a 6 meses com a perda dos vencimentos das vantagens, ou seja, sem receber remuneração. Ah, gente, de fato, a lei de abuso prevê essas penas restritivas de direito, lembrando que essa suspensão aqui não é a mesma suspensão disciplinar, tá? Essa suspensão não tem natureza administrativa, não tem natureza disciplinar, é uma pena, é uma pena restritiva de direitos, tá? Outra coisa, nem todos os crimes de abuso terão suas penas é, substituídas por penas restritivas de direito. Só vai ser possível se o crime, por exemplo, não for cometido com violência ou grave mais essa pessoa. E nós temos alguns crimes de abuso que são cometidos com violência ou grave mais essa pessoa. Para estes, não caberá essa substituição, porque o Código Penal veda, neste caso, a substituição por pena restritiva de direitos. Tá? Vamos lá. Letra D. As penas restritivas a direitos não podem ser aplicadas autonomamente? Podem sim, tá? Autônoma ou cumulativamente. Então eu posso aplicar a prestação de serviço à comunidade junto com a, essa suspensão, né? É, ou apenas uma delas, ou seja, de forma isolada, autônoma, ou de maneira, de maneira cumulativa. Beleza? Vamos lá. Então ficamos aqui, letra C. Gabarito da nossa questão número 3. Vamos aqui, gente. Sim, Júnior, particular pode praticar crime de abuso apenas quando ele agir em conjunto, em concurso de pessoas com um agente público sabendo da condição de agente público, tá? Apenas desta condição, quando nós temos ali é, em campo o artigo 30 do Código Penal. Beleza? Em que essas circunstâncias, por ser elementar do crime, ela se comunicam. Questão número 4, vamos lá, questão número 4. A questão número 4 fala o seguinte: com relação à lei 13869 e suas alterações, assinale a errada. Letra A. As condutas descritas nesta lei constituem crime de abuso quando praticadas pelo agente com a finalidade específica de prejudicar a outra ou beneficiar a si mesmo a terceiro. Ou ainda por mero capricho ou sensação pessoal. Gente, a letra está a o quê? A letra está a perfeita, né? Ela está certa. Todo crime de abuso é doloso. Não tem crime culposo de abuso. É doloso e o dólar é específico. Vai ser um desses três: agir por mero capricho ou sensação pessoal, para beneficiar-se ou a uma terceira pessoa, ou para prejudicar alguém e prejudicar outra. Beleza? Vamos aqui. Ele quer a errada. Dificilmente vai ser a letra A, tá? em questões assim, Por quê? o apressadinho ele já marcou a letra, a. ele esqueceu que a banca está pedindo a incorreta, falta de atenção, nervosismo, costume, e aí ele marcou a letra, A, nem leu as demais. Por isso que eu falo para você ler todas, porque você vai ver que tem outra certa depois, outra certa e dizer, porra, alguma merda está acontecendo. Você vai ser forçado a ler o enunciado da questão, não é? Então vamos lá. Letra B, a divergência na interpretação de lei ou na avaliação de fatos e provas, configura abuso, gente? Não! Não configura abuso! Nós não temos crime hermenêutico, nós não temos crime de interpretação. Até porque se é uma divergência, que é a coisa mais comum no direito, especialmente no direito penal, é corrente A, corrente B, majoritária, minoritária, SCJ a STJ pensa uma coisa, a STF pensa outra. Às vezes dentro da STJ tem uma turma que pensa uma coisa, outra turma pensa outra, né? do mesmo jeito nas stefas às vezes acontece então divergência é a coisa mais comum então lógico que não é crime de abuso meus amigos até porque se há divergência é porque não há dolo se é uma mera divergência é porque não tem dolo de prejudicar de se beneficiar nem de beneficiar terceiro nem de agir por mero capricho ou sensação pessoal beleza então letra B é a nossa resposta letra C é sujeito ativo do crime de abuso qualquer agente público lembra que eu falei aqui gente esse qualquer, ele chama a atenção, né? Por isso que muita gente erra, mas você vai pegar na sua lei você vai marcar. Você vai fazer assim, ó, na sua lei. Você vai pegar o seu marca-texto aqui, ó, e colorir, tá? O qualquer. Chame a sua atenção para qualquer, tá? Porque isso está na lei, tá? Ipsis literis. É agente público em sentido amplo, inclusive aquele que nem recebe remuneração e que ocupa função pública transitória, do exemplo do mesário, vamos aqui, letra D, reputa-se agente público todo aquele que exerce, ainda que transitoriamente ou sem remuneração, foi o que eu acabei de falar, até mesmo aquele de forma transitória e não remunerado como mesário. Ah, Diego, o mesário ganhou lá o vale coxinha, isso não é remuneração, isso é uma, é uma, uma espécie de verba indenizatória, para pagar pelo menos o almoço caro cara, tá? não é remuneração, beleza, meus amigos? Vamos aqui então para letra B, o gabarito, já marquei. Questão número 5: De acordo com o Estatuto do Desarmamento, Lei Federal 10.826, então vamos lá. Essa pergunta aqui é interessante, tá? É, professor, pessoas prestadoras de serviço público, né? Se aqueles que prestam serviços públicos, eles são considerados agentes públicos para a lei. A doutrina. Majoritária entende que não. Né? Por quê? Porque o Código Penal traz essa equiparação. Só que essa mesma equiparação ela não é feita na lei de abuso. Então a doutrina, por exemplo, o Renato Brasileiro entende que seria uma equiparação, uma analogia indevida em parte Beleza? Então neste caso, este privado ele não é agente público. Né? Mas ele age. Prestando um serviço público. Para que ele fosse de acordo com a doutrina, tá? Equiparado deveria haver uma previsão expressa. Só que isso não tem jurisprudência. E eu já vou te falar, não vai cair na sua prova. Sua prova é letra de lei. Então não se preocupe com isso, tá bom? Se for uma, um concurso mais elaborado, de uma banca mais. Aí pode até cair, tá? Vamos lá. Vamos aqui, gente. Questão número 5. De acordo com o Estatuto do Desarmamento. Ele quer a errada, ele quer a incorreta. Tá? Deixa eu pegar minha canetinha aqui. Os integrantes do quadro efetivo de agentes e guardas prisionais poderão portar arma de fogo de propriedade particular ou fornecida pela respectiva corporação ou instituição, mesmo fora de serviço, desde que estejam submetidos a regime de dedicação exclusiva, sujeitos à formação profissional. Desculpa, a formação funcional, nos termos do regulamento e também subordinados a mecanismos de fiscalização e controle interno. Gente, isso aqui está na lei. tá? Inclusive, isso tende a ser alterado porque hoje o policial penal está dentro do 144. Só que o Chatuz não foi mudado ainda. Né? Então, o Chatuz ainda não coloca o policial penal junto com os demais do 144. Mas é uma mudança que tende a ocorrer em breve. O que permanece hoje é que para o agente penitenciário, atual policial penal, ter o porte full em serviço e fora de serviço, ele tem que cumprir esses três requisitos, tá? Agora é o que está da questão que eu te falei. A IBFC, ela olha só para a lei. Ela não olha para a jurisprudência, quase nunca, tá? Na verdade, 99% dos casos. Veja essa letra B. É proibido o porte de, de, de arma de fogo em todo o território nacional, salvo para os casos previstos em legislação própria e para os integrantes das guardas municipais dos municípios com mais de 50 mil e menos de 500 mil, mesmo fora de serviço. Gente, olha só, esse texto aqui, ele está diferente do artigo 6 do artigo 6, inciso 4. Porque na lei tem assim: quando em serviço. Lembrando que, de acordo com o inciso 3, aquelas guardas municipais das capitais. E dos municípios tá? com mais de 500 mil teriam o que, gente? O porte full. Em serviço e fora de serviço. Já no inciso 4, ele limitava essa hipótese a esse guarda municipal está em serviço. O que acontece, meus amigos, é que o Alexandre de Moraes. Relator de uma ação direta de inconstitucionalidade, considerou essa divisão por quantidade de habitantes inconstitucional. Porque considerou, cara, a quantidade de habitantes não tem nada a ver com a violência nos municípios. Pelo contrário, houve no Brasil nos últimos anos, nas últimas décadas, uma interiorização da violência. Hoje, municípios menores são até mais violentos do que as capitais. Por exemplo, Mossoró. Mossoró, não sei como é que está hoje, faz um tempo que eu saí daí, mas até quando eu morava em Mossoró, era mais violento que a capital, que Natal. É? É, vamos o exemplo do novo cangaço. O novo cangaço, ele acontece justamente nas pequenas, não nas capitais. Porque nas idades pequenas tem menos resistência, menos presença policial. Então, houve uma decisão, inclusive, do Pleno, e hoje esses dispositivos são considerados inconstitucionais. Só que, como eu falei para você, a IBFC, ela toca o foda-se para a jurisprudência. Ela só olha para a letra de lei. <laughs> e ela considerou essa letra B como a alternativa errada. Tá? De, ainda está em fase de recurso, né? Só que eu acho que dificilmente a IBFC vai anular essa questão. Por quê? Porque teve uma questão que caiu em 2021 da lei de 15 de jones nós vamos ver aqui, em que ela trouxe duas alternativas... Com, que correspondia a textos da Lei 8.072, que foram considerados inconstitucionais pelo SCF. E mesmo assim eles não mudaram o gabarito nem anularam a questão, tá? Então acho difícil a IBFC. É por isso que eu digo: leia todas as alternativas, leia todas. Porque quando você lê as outras, você vai: porra, a IBFC está aqui, né? Lendo é, só copiando e colando a lei. E aí você vai marcar com mais segurança, tá? E de fato você só acertaria essa questão, se você lesse todas as alternativas. Né? O bisu é, muita gente fala, né? E de fato, eu acredito eu que seria o caso. Conhecendo a IBFC, teria no enunciado, considerando a lei e a jurisprudência dos tribunais superiores, ou a jurisprudência do STF. E aqui não fala, que ele fala de acordo com a lei. Beleza? É triste, é uma banca fazer isso. Até porque, pô, se foi considerado inconstitucional, cara, é, é, isso tem que cair, isso tem que ser considerado pelo examinador na elaboração das questões, né? mas é a realidade da banca do seu concurso e essa você tem que levar para a prova, tá? beleza? Vamos lá, gente. Letra C. Aos residentes em áreas rurais menores maiores de 25. Agora todas essas são o quê? Corretas, né? Maiores de 25. Aqui, gente, é o chamado porte para o caçador de subsistência, tá? Então o que eu quero destacar aqui para vocês são esses requisitos: maior de 25 tem que comprovar que depende para subsistência alimentar familiar. Não confunda isso aqui com caqui, tá? Esse caçador não é o caçador lá do caqui. Né? O caçador do caque, gente, é o cara que caça javali, por exemplo, na época em que é permitida a caça de javali. Esse aqui é o cara que caça para sobreviver, pô, matar o animal para comer o animal, beleza? Então não confunda. Então nesse caso, quem vai conceder é a Polícia Federal. O CAC, de acordo com a lei, por exemplo, ele registra a arma de fogo dele no SIGMA. Isso está mudando, né? Inclusive teve um decreto do Flávio Dino, que obrigou também a registrar no SINAB. Vocês devem estar acompanhando isso. Mas no caso lá do CAC, é comando do Exército, de acordo com a lei, tá? Aqui, do caçador de subsistência, é a Polícia Federal, que concede esse porte para caçador de subsistência. E veja, gente, é porte, eu não estou falando de posse, não. É porte, tá? É, mais, é, mais, é, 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 é muito mais do que a posse, do que a mera posse. o jeito ele pode, logicamente, dentro dessa finalidade, portar essa arma de fogo. Lógico, se ele der uso indevido, ele vai responder, por exemplo, por crime de porte ilegal de arma de fogo. Se ele estiver usando arma de fogo, porra, para ir no município vizinho, para se deslocar, sem ser para caça, ele vai responder pelo crime de porte ilegal. Tudo bem? Então vamos lá. É, arma de fogo é de uso permitido. É de tiro simples, com um ou dois canos, alma lisa, ou seja, não tem aquelas ranhuras, né? Não é uma alma raiada, aqueles sulcos helicoidais, eles não estão presentes, né? é, Essas ranhuras, elas, elas dão maior precisão para o projétil, é? Dão é, maior precisão para o, o local de alcance, para a mira e para o acerto é, no local de disparo. E outra coisa, também... Esse, essas ranhuras elas são muito importantes para identificar a arma de fogo, beleza? Então vamos lá, mas não é o caso aqui. É uma lisa e de calibre igual ou inferior a 16. Tudo isso tem que decorar, tá? Decora, né? isso cai muito, ainda mais considerando que a IBFC é uma banca literal, tudo bem? Vamos lá. Letra D. O caçador de subsistência, o caçador para subsistência. Que dera outro usar arma de fogo, independentemente de outras tipificações, responderá conforme o caso por porte legal ou por disparo de arma de fogo de uso permitido. Então, por exemplo, eu acabei de falar do porte legal, de arma de fogo de uso permitido, artigo 14. Ele está usando para se deslocar, ou para ir, sei lá, para o mercado, para ir para uma balada, para o barzinho. Ele não está usando para caça, para subsistência, porte legal. Agora, cara, ele disparou arma de fogo no local habitado, ele disparou arma de fogo para comemorar o jogo do time dele. Aí, nesse caso, vai ser pelo disparo de arma de fogo, crime do artigo 15 do Estatuto do Desarmamento, já que ele usou a arma para disparar, não para caçar, mas para, sei lá, comemorar a vitória do Botafogo, Botafogo na Libertadores, campeão da campeão mundial, né? Aí ele disparou a arma de fogo. Nesse caso, vai ser crime do artigo 15. Tudo bem? Vamos lá, meus amigos. Questão número 6. A Lei 10.826... Conhecida como Estatuto do Desarmamento, dispõe sobre registro, posse e comercialização de armas de fogo e munição. Com relação ao registro, assinale a autada tá? incorreta. O pessoal está dizendo que é impossível, são imensos. Então vamos lá. Letra A. A comercialização de armas de fogo, acessório e munições entre pessoas físicas somente será efetivada mediante a autorização da guarda municipal não gente é a autorização do sinarme tá não faz o menor sentido ser a autorização da guarda municipal até porque gente é esse tipo de atribuição é a atribuição federal é a atribuição da união tá não tem nada a guarda municipal autorizar faz o menor sentido letra b é obrigatório o registro de arma de fogo no órgão competente. Tá? Ah, ficamos já com a letra A, ele quer é incorreta. Então, questão número 6, letra A. Sim, é obrigatório o registro, pode ser no Sinarm ou pode ser no Sigma, a depender da arma de fogo. Então, por exemplo, arma de fogo dos militares, das Forças Armadas, ou dos militares das, das polícias militares, do Corpo de Bombeiros, dos Estados do Federal, vai tudo para o Sigma. Tá? A BIM até. Até agora é Sigma, mas pode ser que haja uma mudança, porque a BIM se deslocou para a Casa Civil. Mas as armas da BIM são registradas no Sigma também. CAC, de acordo com a lei Sigma, tá? Mas isso também está mudando aí. Devemos ter novos decretos. A, a legislação pode mudar, mas de acordo com a lei CAC é no Sigma, beleza? O resto, gente, tudo no Sinarme, beleza? Vamos lá. A empresa que comercializa armas de fogo em território nacional é obrigada a comunicar a venda à autoridade competente, como também manter banco de dados com todas as características. Sim, são obrigações estabelecidas para a empresa que comercializa de forma legal, logicamente, arma de fogo. Letra D, a empresa que comercializa arma de fogo, responde legalmente por essas mercadorias, ficando registradas como de sua propriedade, enquanto não forem vendidas. É a tal da posse precária, tá? o registro precário. Enquanto não for vendida... Essa arma de fogo vai ser registrada em nome da empresa. É um registro precário. Por quê? Porque ele é transitório. Assim que ela for vendida, logicamente, vai ser registrada é, de maneira a vincular ao comprador essa arma de fogo adquirida. Questão número 7, gente. Vamos lá. Lei 9455. <laughs> gente, vocês são para mais atenção em futebol do que na aula. Estou vendo aqui, viu? Vamos lá. Vamos mudar aqui. Uh, ele quer gente os itens corretos, tá? Cuidado, sempre lê aqui, porque só de sacanagem se a banca pedir estão incorretos, quase todo mundo vai perder essa questão, tá? Então sempre olha aqui o que ele pede, sempre, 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 tudo bem? Então vamos lá. O crime de tortura é afiançável e suscetível de graça ou anistia. Gente, o crime de tortura como crime equiparado e de ondo, ele é inafiançável e insuscetível de graça ou anistia. Também não cabe indulto, tá? Então aqui, gente, o item 1 não está correto, né? O item 1 não está correto. Pelo amor de Deus, né, gente? Olha só como a banca facilitou a nossa vida. <laughs> Pelo amor de Deus, cara. Ô, examinador, vamos fazer questão mais bem elaborada, né? Olha essa cana... Olha isso aqui, gente. É aquela coisa que é... é bom sempre você julgar o item e já olhar para as alternativas. Para você não perder tempo. Já vai para a próxima questão, filho. Diego, vou ler os itens? Vou, vou ler todos, sabe? Tá? Para validar a minha escolha. Até porque eu posso ter me equivocado. Digamos que esse item 1 um fosse algo que eu tivesse meio em dúvida. Não fosse tipo assim, batom na cueca, né? Fosse aquele... Porra, eu acho que até... Eu acho que está errado aqui, mas eu estou em dúvida, eu acho. Então, lê todos, tá? A dúvida, lê todos. Item 2, aquele que se omite em face das condutas que tipificam o crime de tortura, quando seu dever é de evitá-las ou apurá-las, não responde pelo crime de tortura. Responde sim, gente. É a chamada tortura omissiva ou omissão perante a tortura, tá? Pena de detenção de 1 um a 4 anos. Decora essa pena, tá? Porque essa é muito cobrada em prova de concurso. Tá? É o único crime da lei 9455 que tem pena de detenção de 1 um a 4 anos. Item 3. A condenação pelo crime de tortura não acarretará perda do cargo, função, emprego público e interdição para seu exercício pelo dobro, acarretará. Isso cai sempre, esses efeitos da condenação sempre caem. E esses efeitos, gente, da condenação, eles são automáticos, tá? Ou seja, mesmo que o juiz não motive, mesmo que o juiz não mencione, não especifique, eles serão aplicáveis, eles serão aplicados, tá bom? Cuidado que às vezes o examinador vem aqui e fala o seguinte: "Zezinho foi condenado por cinco anos por crime de tortura." Ele vai perder o cargo e vai, ficar, e vai sofrer interdição para exercício de cargo, emprego ou função pública por 10 anos. Aí o sujeito tá errado. É o dobro. Porra, o dobro de 5 é quanto, manezão Pelo amor de Deus. Não é risco na hora da prova, não. Sai do decoreba, tá? Item 4. Constitui crime de tortura constranger alguém com emprego de violência ou grave ameaça, causando-lhe sofrimento físico ou mental. Em razão de discriminação. Racial ou religiosa. Eu falo da tortura discriminatória. Você vai ler assim. Ó, R de racial, R de religiosa. Não confunda com a decisão do STF sobre homofobia e transfobia. Homofobia e transfobia tem, é, é, é com relação à lei 776. Tá? Não com relação a 9455. Não com relação à lei de tortura. A tortura discriminatória continua sendo para quê, gente? Por motivo de. Olha só, RR, RR Soares, não, professor. RR de discriminação racial ou religiosa. E é aí por isso que nós ficamos com a letra D. Tudo bem? Vamos lá, gente. Questão número 8. Acerca das disposições da lei dos crimes hediondos e as recentes alterações que tem caído muito, muito, muito. Presta muita atenção nas novidades do pacote de crime. Tá? Tudo que é novo, tudo que tem lá do lado, é alterado pela Lei 13.964, inserido pela Lei 13.964. Tá em azul, né? Lá no site da presidência. Tudo aquilo que é novidade tem caído muito, tá? Vamos lá. Então ele quer saber aquela alternativa que não apresenta um crime hediondo, tá? Gente... Falsificação, corrupção, adulteração, alteração de produtos destinados a fins terapêuticos ou medicinais. Faz parte daquele que eu digo assim: preste atenção, porque esse você não lembra na hora da prova. Assim como a epidemia com o resultado morte, muita gente também não lembra. Sim, esse crime está previsto na lei de crimes hediondos. É hediondo. Roubo circunstanciado pela restrição de liberdade também é hediondo. Infanticídio, não, tá? Infanticídio não é hediondo. Homicídio qualificado, todas as qualificadoras. Diego, o homicídio simples é né, hediondo apenas quando o quê? Praticado em atividade típica de grupo de extermínio, mesmo que cometido só por um agente. Tá? Vamos lá. Olha a questão polêmica que eu falei para vocês. Olha só. Questão número 9. Ele quer a errada, tá? ele quer a incorreta. Letra A. Os crimes hediondos, a prática da tortura, o tráfico ilícito de drogas e o terrorismo são insuscetíveis de anistia, graça e indulto. Gente, a letra A está correta. Por quê? Porque os crimes hediondos e os três tesão, tráfico, terrorismo e tortura, eles de fato são inafiançáveis, são insuscetíveis de graça, anistia e indulto. Beleza? Então, a letra A está certa. Letra B. A pena por crime de deve ser cumprida inicialmente em regime fechado. Isso aqui o STF considerou inconstitucional. O STF considerou isso aqui inconstitucional. A primeira era assim, integralmente no fechado. Ia cumprir tudo no fechado. STF bateu o martelo, é inconstitucional. Depois mudaram. Ah, vai começar obrigatoriamente no fechado. STF também veio. É inconstitucional. Só que a banca cagou para isso. A banca cagou para isso e considerou, aí que eu vou colocar a observação, tá? Considerou correto. Letra C. A prisão temporária dos crimes hediondos possui o prazo de 30 prorrogável por igual período em caso extrema e comprovada necessidade. Sim, a regra da prisão temporária é 5 mais 5. Mas se for por conta da prática de um crime hediondo, ela vai ser de 30 mais 30, tá? Então a letra C está o quê? Está também correta. Letra D. Em caso de sentença condenatória, o juiz deverá decidir fundamentalmente, ou fundamentadamente, se o réu pode operar apelar em liberdade. Isso aqui também é inconstitucional, gente. Por quê? Porque a regra é que quando o sujeito é condenado, mas não transitou ainda em julgado, ele fica em liberdade. Ele só vai ficar preso preventivamente se houver motivo para uma prisão preventiva. Então não é que o juiz condenou e tem que decidir se ele vai poder ficar em liberdade. Não, na verdade, o seguinte: o juiz, quando houver motivo para uma prisão preventiva, ele vai decretar a prisão preventiva, por pedido do Ministério Público ou da autoridade policial. Mas não é o caso que. E esse trecho que trazia como regra, em caso de condenação em primeira instância, a já prisão do indivíduo, a antecipação da prisão, isso foi considerado inconstitucional, tá? E não é preciso se recolher para apelar. Não, não, não. Ele vai ficar em liberdade, como regra geral. Então, esse trecho é inconstitucional, mas ele estava na lei. E a banca cagou para isso. Então, aqui, olha só. Certa com aquele, aquela exclamação, né? <laughs> De... IBFC Molde On, né? pelo amor de Deus. Letra E, apresenta-se como crime hediondo o delito de associação criminosa. Errado. A associação criminosa não é hediondo, não confunda, tá? O que vai ser hediondo é o crime de organização criminosa. Organização. O crime de associação criminosa está lá no Código Penal. Três ou mais pessoas se associarem para a prática. O crime de organização está na Lei 12.850. Associação de quatro ou mais pessoas, estrutura ordenada, hierarquia, que é a mesma coisa que hierarquia, divisão de tarefas, que informal. Né? Mas não é todo o crime de organização criminosa. É quando a organização criminosa se direcionar para a prática de crime hediondo equiparado. Né? Então, por exemplo, a organização criminosa que objetiva o tráfico de drogas. Eu tenho aí uma organização criminosa destinada ou direcionada à prática de um crime equiparado de onda. Aí, nesse caso, esse crime de organização criminosa seria o um crime hediondo. Tá? Não confunda com o tráfico. O tráfico é equiparado a hediondo. O tráfico não é hediondo. O tráfico é equiparado a onda. Mas a organização criminosa destinada, direcionada à prática de hediondo ou equiparado, este crime de organização criminosa da Lei 12.850, ele seria hediondo. Tudo bem? Beleza? Então, ficamos aí com a letra E. Então, gente, é letra de lei, tá? Não tem para onde correr, como disse o meu amigo Vinícius. Pessoal, é, não vai dar tempo de fazer todas, tá? Mas aqui eu quero ir para uma questão é, da Lei Maria da Penha. Por quê? Porque Lei Maria da Penha é uma das leis mais importantes da sua prova. Né? Então, eu vou pedir licença para pular aqui para a questão. Deixa eu ver aqui. <coughs> Deixa eu ver aqui. A questão número 13. Questão número 13, tá? Vamos pular aqui para a questão número 13. O gabarito tá no material, tá, gente? O gabarito das demais está no material, beleza? E aí na, no sábado eu vou reforçar as outras vezes que a gente não conseguiu trabalhar hoje na revisão de véspera. Pode ficar tranquilo, tá? Então, questão número 13. A respeito da assistência à mulher em situação de violência doméstica e familiar. Na Lei Maria da Penha, assinale a alternativa correta. Vamos lá, ele quer a correta. O juiz determinará, por prazo indeterminado, a inclusão da mulher em situação de violência doméstica familiar no cadastro dos programas assistenciais do governo federal, estadual e municipal. Gente, olha só. É... Preste muita atenção, tá? Esse direito, ele está previsto. É uma espécie de medida protetiva, inclusive. O juiz, ele vai determinar, sim, a inclusão, caso seja necessário, tá? Caso seja necessário, da mulher em programas assistenciais. Então, por exemplo, a mulher, ela não podia trabalhar, que era uma espécie de violência patrimonial praticada pelo seu marido, pelo seu namorado. O cara não deixava ela trabalhar. E agora ela não tem como se manter. Então, o juiz pode, por exemplo... Determinar que ela seja incluída no Bolsa Família, ou no programa lá do, do, do Estado, do município. Só que é por prazo determinado. Né? Não é por prazo indeterminado. Beleza? É por prazo determinado essa inclusão, em caso de haver necessidade. Letra B. É por prazo certo. Isso mesmo. Os dispositivos de segurança destinados ao uso em caso de iminente, de perigo iminente, e disponibilizados para o monitoramento... Gente, isso é o quê? A tornozeleira eletrônica, tá? Para o monitoramento das vítimas de violência doméstica ou familiar, amparadas por medidas protetivas, terão seus custos ressarcidos pelo agressor. Até aí tudo bem, até aí a questão estaria correta, até a vírgula. A, a lei Maria da Penha, ela foi alterada recentemente e trouxe a obrigação do agressor indenizar os custos do Estado com a tornozeleira eletrônica e também os custos do Estado com o atendimento que aquela mulher que sofreu violência é, teve no SUS, atendimento no SUS. Só que a lei traz, ressalva, fala, desde que isso não implique prejuízo, ônus, não implique ônus, não implique prejuízo, para a mulher ou para os seus dependentes. Por exemplo, o sujeito não vai pagar a pensão que ele deveria pagar, porque ele teve que pagar, ou vai ter que pagar, a tornozeleira, ou os gastos com o SUS. Então, seria um tiro pela culatra. Algo ah, que seria para trazer um mar de justiça para a sociedade, mas que prejudicaria a mulher. Prejudicaria os dependentes da mulher. Tá? Então, por isso que o final da questão é que está errado. Ainda que importem em ônus ao patrimônio da mulher e dos seus dependentes. Não. Isso não, tá, gente? Letra C. O juiz assegurará a mulher em situação de violência doméstica e familiar, para preservar sua integridade física e psicológica, manutenção do vínculo trabalhista, quando necessário, afastamento do local de trabalho, por até seis meses. Por até um ano, não. Por até seis meses. Lembrando que, nesse caso, de acordo com a jurisprudência do STJ. Os primeiros 15 dias são pagos pelo empregador. Depois ela entra no gozo de um auxílio-doença pago pela previdência, tá? É, muitas vezes a mulher ela tem que ir para outra cidade, ela precisa ser ausentada do trabalho. É, e essa também é uma medida é, estabelecida na lei quando for necessário Vamos lá, gente. Letra D. A mulher em situação de violência doméstica e familiar tem prioridade para matricular seus dependentes em instituição de educação básica mais próxima de seu domicílio ou transferi-los para essa instituição mediante a apresentação preste atenção nisso aqui ó mediante a apresentação dos documentos comprobatórios do registro da ocorrência policial ou do processo de violência doméstica familiar em curso. Gente, olha só, a lei trouxe a possibilidade da mulher chegar. É porque muitas vezes a mulher ela precisou mudar de cidade, mudar de bairro né? dentro da cidade. E ela precisa matricular os filhos numa nova escola ou até mesmo transferir, quando acontece ali essa situação no meio do, do ano letivo. E a lei fala para a mulher que ela pode, ela tem o direito é, de chegar nesse estabelecimento de ensino e solicitar a matrícula ou a transferência do seu dependente, é, mostrando, exibindo os documentos comprobatórios da violência que pode ser o boletim de ocorrência ou até mesmo uma cópia do processo. Tá? muito importante isso, que a lei diz, olha, mediante comprovação, a lei fala isso. Tá? Muitas bancas colocam independentemente de comprovação. Não, não, a lei fala que é mediante comprovação, mas ao mesmo tempo a lei diz que esses documentos, eles são sigilosos. E aquela instituição de ensino tem que tratar esses documentos com o sigilo que eles possuem. Tá? Outra coisa importante, se mesmo assim a instituição de ensino... Não matricular, a lei traz como medida protetiva de urgência a possibilidade do juiz, aí sim, coercitivamente, determinar o, é, é o né, na mesa, né? Você entendeu o que eu quis dizer. ao juiz mandando, o juiz obrigando, independentemente de existir vaga. Então vamos, é como se fosse, primeiro vai no amor, se não for no amor, vai na dor, né? Ordem judicial, mesmo que não exista vaga. Então tem as duas previsões. A mulher chegando lá, comprovando a violência que ela sofreu com o BO ou com o, o, a cópia do processo, sendo a instituição obrigada a guardar sigilo. Foi tá? do amor. Não foi, meu amigo? Juiz determinando, independentemente da existência de vaga a título de medida protetiva de urgência. Tudo bem? Então, ficamos aqui com a letra D. Letra E: serão públicos os dados da ofendida e de seus dependentes matriculados ou transferidos em decorrência de situação de violência doméstica familiar. Não, esses dados serão sigilosos, tá? Esses dados serão sigilosos, foi o que eu acabei de falar para vocês, que a instituição tem que dar o devido tratamento. Então vamos lá, gente, eu vou dar o gabarito aqui das demais, tá? Olha só, a número 10 é letra C, gabarito letra C. A número 11, letra B, tá? Letra B. Número 12, letra C. C de Serpa, tá? A número 11 é B de Bavária. <laughs> número 13 nós já fizemos, letra D de Danone, né? 14, tá? É letra A. Letra A de quê, gente? Letra A de amor? Né? De Antártica? <laughs> Vamos lá, então finalizamos aqui, tá? A nossa, o nosso treinamento, a nossa semana decisiva. Soldado, Polícia Militar do Rio Grande do Norte. Se você quiser conhecer melhor o meu trabalho, eu tô lá no Instagram, tá? Do arroba prof. Diego Fontes. prof. Diego Fontes. Vai ser um prazer ter você lá nos meus seguidores. Eu quero agradecer aqui a Juliana, ao Felipe, ao Denis, ao Eudson, ao Jaedson. Sim, vai ficar disponível, tá? A live vai ficar disponível. Beleza? Então, muito, muito, muito obrigado. Fiquem com Deus. E até sábado. Sábado, na nossa revisão de véspera. Sexta-feira tem ser extravagante, às 19 horas. Nós vamos fazer uma, uma revisão da colaboração premiada e no sábado nós estaremos juntos na nossa revisão de véspera, Polícia Militar do Rio Grande do Norte. Fiquem com Deus, obrigado pela presença, obrigado aí pelo carinho de vocês e até a próxima. Deixa eu só colocar aqui, ah, agora sim, agora vai entrar a vinheta. Agora vai entrar a vinhetinha e a gente se despede. Então, meus amigos, meus amigos muito, muito obrigado e até sábado. tá Fiquem com Deus. Olá pessoal, tudo bem? Eu tenho certeza que sim. É isso. Parabéns a todos que estão aqui conosco, tá bom? Sou o professor Eduardo Galante. Então eu estou aqui com a missão muito especial, que é justamente trazer para você um pouco, um pouco daquilo que você poderá encontrar no dia da nossa prova, tá bom? Então desde já quero me colocar à sua disposição. Eu sei que o horário é um pouco avançado, mas muito maior tem que ser a nossa vontade de fazer diferença e de vencer. Olha, eu quero iniciar então esse nosso encontro falando especificamente sobre algo que certamente poderá ajudá-lo aí nesses últimos dias, que é o seguinte, gente, eu preparei para vocês algumas questões, então sobre a legislação que nós teremos na nossa prova. E eu quero deixar aqui algumas dicas que são importantes. Professor, é, como foi que o senhor, ah, no caso, aí, elaborou estas questões? Bem, gente, a minha elaboração foi com base no perfil da banca que irá fazer o nosso concurso. Pode ser que você, ao estudar comigo você tem uma noção da forma como a banca irá cobrar esse assunto. Particularmente, eu acho que muitos assuntos que eu falarei com vocês aqui estarão na sua prova. Mas se outros que forem cobrados eu não vier a falar, não se preocupe. Pelo menos você já sabe especificamente como é que a banca vai fazer. E eu já dou essa dica para você. Prestem atenção, no dia da nossa prova, vá com calma, vá com fé, vá com atenção. A banca vai trocar uma palavrinha, a banca vai trocar um termo, é isso que ela vai fazer. Sabe quando você pega uma questão e você olha todas as alternativas e a impressão que você tem é que todas as alternativas estão certas? Sim, é isso. É nesse momento que ela troca uma palavrinha, ela troca uma expressão. Não é hora de chiar com a banca não é hora a hora é se é assim que tem que fazer assim será feito uma outra coisa algumas normas do Rio Grande do Norte algumas normas já era tá? já eram ali para ter né, tido ali algumas alterações mas lembrem-se das atividades típicas de cada um dos poderes quem altera a lei é o poder legislativo então, macete do galante, que eu, no caso, eu recebi muitas perguntas aqui no nosso fórum. Professor, o que, que eu devo fazer? Siga o enunciado da questão. Se pedir para você responder de acordo com tal norma, ainda que tenha uma outra norma que fale diferente, responda do jeito que está ali. Porque se a banca considerar como errada, nós então poderemos recorrer. Tudo bem? Eu não vou me alongar mais, afinal de contas, eu tenho certeza você já está ali bem cansado, bem cansada. E você quer mais? É terminar logo aqui comigo esse, né, essas questões, porque você ainda fará uma corridinha michuruca que não dá nem para cansar ainda hoje. É isso? Na medida do possível, eu vou falando aqui com vocês, tá bom? Eu estou aqui com o celular, então qualquer coisa podem mandar uma mensagem aí. E mais, o nosso tempo aqui é curto. Se ficar dúvida, pode me mandar um direct. Professor Eduardo Galante, pode falar comigo lá no fórum também. O mais importante é que o nome de vocês estará lá no hall de aprovados. Tudo bem? Vamos lá então? Simbora aqui com o professor, partiu a aprovação. Gente, então estamos aí na semana decisiva do concurso da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte. Então você que fará esse concurso certamente Deve estar muito animada, afinal de contas, você percebeu que está muito próxima à sua vaga, não é isso? Então, pronto. Dando sequência aqui, vamos falar sobre legislação institucional, tá bom? Quero dar um abraço aqui a todos vocês que estão aqui. Pedro Ferreira, a Thaís, tá? Opa, tem que ter aquela corridinha michuruca, Thaís, que não dá nem para cansar. 5 mil na quarta-feira, 10 mil no sábado. É simples, tá? Ou faz isso ou a sua vaga corre de você. É simples assim, Thaís. Maiara, super top, tá aqui. O Cicinho Lopes chama-se embora com o velho galante, o galante da legislação, vibração a mil por hora, beleza? Vamos lá. Ó, aqui, não vou me ater a esse fato. Mas aqui, ó, quer falar com o Galante? Aqui está meu, aqui está meu Instagram, qualquer coisa, manda um direct aí, eu ajudo você no que for possível e no fórum também. Beleza? Professor Eduardo Galante. Vamos lá então para as nossas questões? Simbora com o velho Galante. Professor, onde eu encontro essa legislação, essas questões? Aqui no nosso curso. Foram elaboradas especificamente para vocês. Beleza? Olha, então nós temos aí o Jaedson, a Elaine, Cristina, o Júnior, Cipriano, o pessoal aí então de pato no Rio Grande do Norte, a Danus Araújo, pra cima. Gente, vamos dar uma voadora nessa banca. Simbora com o velho galante, tá bom? Ah, professor, eu não gosto de legislação. Ah, eu também não passei no concurso estudando só o que eu queria. Então nós empatamos. Simbora. Primeiro, vamos falar sobre o decreto número 8.336. Marca aí no seu material. Decreto Cascudo, já era para ter sido atualizado, porém, o nosso Poder Executivo não o fez. Ele espera uma mudança na legislação promovida pelo Poder Legislativo. Então, fique tranquilo, beleza? Simbora aqui. Pessoal de Açul, simbora! Então, nos termos do decreto 8.336 que aprova o regulamento disciplinar da Polícia Militar do Estado e das outras providências, assinale a alternativa correta. Gente, pega aí, por favor, pega aí, por favor, é, lápis, caneta, ou o que você quiser, que eu vou falar, tá, especificamente, quais são os artigos, quais são os artigos em cada uma das alternativas, tá legal? Alternativa A. Os coronéis nomeados, juízes dos tribunais, de justiça militar estadual, de acordo com o artigo 192 da Constituição Federal, são regidos pelo regulamento disciplinar da Polícia Militar do Estado no desempenho das suas atribuições. Não, não são, viu, gente? Quando eles forem exercer as suas atividades como juízes do tribunais de justiça militar, eles terão especificamente uma legislação específica Onde está isso, professor? Lá no artigo 8, parágrafo 2, tá bom? Então está errado, porque eles terão especificamente uma legislação específica. Não são regidos por esse regulamento disciplinar, não. Beleza? É isso aí. Letra B. Todo policial militar que tiver conhecimento de um fato contrário à disciplina. Deverá oficializar a seu chefe imediato por escrito ou verbalmente. Nesse último caso, ou seja, verbalmente, deve confirmar a participação por escrito num prazo de até 72 horas. Gente, cuidado com o prazo. Prometem, por favor, que vocês terão cuidado com o prazo? Olha só, a banca que vai realizar o nosso concurso adora prazos. Então, faça ali especificamente, pega uma folha de papel a 4 aí, todo o prazo que o professor disser para você, faça uma tempestade de ideias. Prazo para tanto, prazo para tanto. Você teve contato com um ato que é contrário às normas, você tenha 48 horas para levar isso. Do contrário, você poderá responder por omissão. Então, 48 horas e não 72 horas. Partiu? Onde está isso, professor? Vamos lá. Isso você irá encontrar lá no artigo 11. Então, artigo 11 do nosso decreto. Não são não são 72 horas, são 48. Fechou? Beleza, então. Se Simbora aqui com o velho galante. Professor, é assim que estará na nossa prova? É dessa forma. C. Não haverá punição quando for reconhecida qualquer causa de atenuação. Não. Quando tem atenuação, gente, quando tem atenuação. Significa dizer que o militar ele cometeu a transgressão disciplinar, ele será punido, mas devido à presença de alguns fatores, aquela punição será mais branda do que aquela originalmente que seria aplicada. O que, no caso, vai evitar que haja uma punição é a causa de justificação e não atenuação. Tá bom? Quando houver uma causa de justificação, o militar comete a transgressão disciplinar, mas não será punido por estar justificado. Onde está isso? Artigo 17, parágrafo único. Beleza? É isso aí. Além disso, tá? Outro ponto. Tá travado aí ainda ou voltou? Voltou? Ok? A transgressão da disciplina deve ser classificada como gravíssima. Quando não chegando a constituir crime, constitua mesmo a ato que afete o sentimento do dever, a honra pessoal, o honor pessoal militar e o decoro da classe. Cuidado com a classificação das punições. Nós não temos a classificação gravíssima. Nós não temos esta gradação no caso. tá? Então o artigo 21 diz que isso será. Possível quando houver o cometimento de uma, ah, nesse caso, transgressão grave. É importante que você saiba, então, quais são especificamente ali as gradações, tá? Leve, média e grave. Não tem nada de gravíssimo. Artigo 21. É, letra E. Advertência é a forma mais branda de punir e consiste na admoestação. A admoestação é chamar a atenção. Feita verbalmente ao transgressor, podendo encarcer em caráter particular ou ostensivo, ou seja, na frente de todo mundo. Correto. Cuidado! Onde está a advertência, a banca vai tentar colocar como repreensão. Onde está particular e ostensiva, vai querer colocar particular ou reservada, tá bom? Não erra isso, não. Isso aí está lá no artigo 24, gabarito, letra E. Tá bom? Parabéns aí a todos que acertaram. Questão número 2. A gente não tem nem tempo muito de confessar aqui sobre a teoria, mas qualquer dúvida que ficar depois, viu, pessoal, pode falar comigo, eu estarei à disposição de vocês. Em conformidade com o decreto 8.336 de fevereiro de 82, que aprova o regulamento disciplinar do Estado e das outras providências, indique a alternativa correta. Ok. Alternativa A. As modificações da aplicação da punição são... Anulação, revogação, atenuação, agravação e ponderação. Tá? Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Guarde aqui uma ideia que eu vou falar para vocês. Quando se cobra a legislação, preste atenção no que o professor vai te dizer. Quando se cobra a legislação, a banca não vai cobrar para você explicação. Ela não vai cobrar de você interpretação ela vai pegar a, o artigo literalmente e vai extrair uma ideia. Ela não vai cobrar de você ali, né? Qualquer tipo de interpretação. O que que você tem que fazer? É ficar muito, mas muito ligado na questão visual no texto. Como é o caso aqui agora, tá? O que que acontece quando o militar é punido? Se houver, se houver um fato que justifique Aquela punição poderá ser modificada. Ela pode ser anulada, se houver motivos ali que né, seja suficiente para isso. Pode ser suspensa, que é a relevação. Pode ser atenuada, mas também pode ser agravada. Você saber quais são as formas de modificação? Só isso já te credencia a acertar a questão, tá bom? Cuidado com isso aí, então. Vamos lá, então a alternativa A, ela está errada justamente porque ela fere o artigo 43, porque nós já sabemos que ponderação não é uma forma de modificação da aplicação da punição. B, a relevação da punição consiste na anulação do cumprimento da punição imposta. Não. Para responder à alternativa B, você precisa ter o conhecimento do artigo 47, que diz que a relevação da punição não é anulação. A, nesse caso, a relevação, ela vai promover a suspensão. Ela vai então promover a suspensão de cumprimento da punição imposta. Letra C. Ao ser incluída na Polícia Militar, a praça será classificada no comportamento regular. Comportamento é para a praça, comportamento não é para oficial. Comportamento é o espelhamento da conduta do militar na vida civil e na vida militar. É saber exatamente como ele se procede na sociedade como um todo. E você, ao ser incluído na polícia, e você será o profetismo na sua vida, você iniciará a sua trajetória no comportamento bom. Onde está isso, professor? Artigo 51, parágrafo 2. Ok? Tranquilinhos? Letra D. Nos termos. Do, a, nesse caso aqui, né? São recursos disciplinares. Pedido de reconsideração, ok. tá, A queixa, a queixa, ok. A representação também, ok. E o requerimento disciplinar. Não. Não há previsão lá no artigo 56, parágrafo único. Lá não consta o requerimento disciplinar como um recurso bem no nosso documento nós temos apenas três possibilidades de recurso é o pedido de reconsideração de ato a queixa e a representação nada de requerimento disciplinar e a letra E, tá uh, além de outras previstas em leis e regulamentos especiais são recompensas são recompensas policiais militares o elogio ok é o elogio, sim; as dispensas do serviço, também; dispensa da revista do recolher e do pernoite nos centros de formação para os alunos de curso de formação, sim. Aqui eu tenho as recompensas previstas para os militares. Significa dizer que todo militar deve trabalhar bem, é norma. Porém, tem aqueles que trabalham super bem e aí, evidentemente, por isso são recompensados. A letra E está corretíssima nos termos do artigo 67, gabarito letra E, tá bom? Pode ter certeza, depois que você fizer a prova, você irá lembrar desse tipo de questão que eu estou trazendo para você. Vamos avançar um pouquinho mais, tá? Não dá para ficar conversando tanto como eu gostaria, mas vamos falar agora da Lei 4.630. Gente, essa lei teve um monte de modificação, viu? Muita gente mandou mensagem para mim falando professor, seu material tá desatualizado. Aí na hora que eu mostrava a lei, falou: "Nossa, professor, nem vi essa lei. Eu sei que você não viu, mas o professor viu para você. Não se preocupa não." Relativamente à lei, tá relativamente à lei, então 4630. O que que é isso? É o Estatuto dos Policiais Militares do Estado do Rio Grande do Norte. Marque a alternativa Correta, beleza? Vamos lá. Primeira, uh, o Sistema de Proteção Social dos Militares do Estado do Rio Grande do Norte, o SPSM/RN, é o conjunto integrado de direitos, serviços e ações permanentes, interativas de remuneração, pensão, saúde e assistência, nos termos deste Estatuto e das legislações específicas. Corretíssimo. Isso aqui não estava no texto original da norma. Isso é novidade. E banca gosta de novidade. Onde está isso, professor? No artigo 49A da nossa norma. Cuidado com conceitos, viu, pessoal? Cuidado com conceitos. A banca que vai fazer a nossa prova gosta de conceitos. Então, marque aí, conceito de comando. Conceito de transgressão disciplinar, conceito de hierarquia, conceito de disciplina, saibam tais conceitos, porque certamente a banca vai cobrar um deles na sua prova, tá bom? Não esqueça disso. Deveis obedecer, porque um dia irás comandar. Então, grave aí o que o professor está te falando. Simbora aqui, vamos lá. B, se a alternativa está A, nós temos que achar algum erro aí. B, os proventos destinam-se a amparar os beneficiários do militar estadual falecido ou extraviado e será pago conforme disposto na legislação específica. Não, proventos é para policial aposentado, tá bom? Agora, para os beneficiários do policial que morreu, é pensão. Então, cuidado com esses termos. Então, proventos é para policial aposentado. Agora, para os beneficiários do do militar que morreu, aí é pensão. Cuidado com esses nomes. Onde está isso? Isso está lá no artigo 69. C. A hierarquia, a precedência e a disciplina são a base institucional da polícia militar. A autoridade e a responsabilidade crescem com o grau hierárquico. Não, os alicerces. Da Polícia Militar são hierarquia e disciplina. Hierarquia, quantidade de responsabilidade que será cometida a um militar por força de lei. Disciplina é o acatamento integral das normas. Precedência serve para estabelecer o posicionamento do militar na estrutura da polícia. Então, aqui está errado, porque precedência não é uma alicerce. Onde está isso, professor? Artigo 12. Letra D, outro conceito muito cobrado: círculos militares, círculos disciplinares, são âmbitos de convivência entre policiais militares da mesma categoria. E tem a finalidade de desenvolver o espírito de camaradagem em ambiente de estima e confiança sem prejuízo do respeito mútuo. Um terço da sua vida você passará na caserna, irá trabalhar com os colegas, irá no batizado do filho dele. A sua filha vai namorar com a filha do seu colega, é normal. Então, evidentemente que é necessária esta convivência. Isso, para facilitar essa convivência, nós temos os chamados círculos hierárquicos e não círculos, no caso aqui, disciplinares, tá bom? Então, é círculos hierárquicos. Onde está isso? Artigo 13. É, graduação é grau hierárquico de praça. É, grau hierárquico de praça. Conferido pelo chefe do Poder Executivo. Não, não é conferido pelo governador, não. É conferido, no caso, pelo senhor comandante geral, tá? Comandante geral, então, da Polícia Militar. Onde está isso? Artigo 14, parágrafo 2, tá bom? Pronto. Então aqui a letra E também está errada. Gabarito letra A. Parabéns a todos que acertaram. Gente, eu só né, nesse caso aí eu teria só meia horinha para falar com vocês, mas eu elaborei para vocês no caso aí eu elaborei dez questões e eu gostaria muito que vocês me dessem a oportunidade de falar sobre mais algumas. Mas se você por alguma razão não puder ficar comigo eu vou só adiantar para você aqui o gabarito, se você não puder ficar comigo, tá bom? Eu vou pedir o um diretor aqui para ficar mais meia horinha. Ó, se você só, tá? Nesse caso aí, então, se você não puder ficar, tá? Vou colocar lá no finalzinho, que é justamente para que você, então, porque eu sei que alguns de vocês têm compromissos, não é isso? Então, olha aqui, ó. Se você não puder ficar comigo, eu vou colocar aqui então o gabarito de todas as alternativas, tudo bem? Isso se você não puder ficar comigo. Então, número a questão número um a gabarito é letra E. A questão número dois o gabarito é letra E. O número 3, gabarito é letra A. Número quatro o gabarito é letra A. Número 5, o gabarito é letra E. Número 6, tá número 6 então. O gabarito é letra E. Número 7, o gabarito é letra A. 8, 8, o gabarito é letra A. 9, o gabarito no caso é letra E. Tá? E 10, e 10, nesse caso aí, é gabarito letra D. Tá bom? Isso então, para aqueles que não puderem ficar comigo, por favor, viu, diretor? Libera aí o material. Não sei se já foi liberado, mas libera o material aí, por favor, o nosso PDF, para os meninos anotarem aí todas estas alternativas. Porque eu tenho só meia hora, viu, gente? E eu não gostaria de deixar aqui sem gabarito para vocês. Mas vamos lá, simbora aqui com o galante. Deixa eu ver aqui se o nosso diretor me deu pelo menos mais meia horinha aqui. Não custa nada pedir, né? Não, vou pedir mais meia horinha aqui. Então, nem aí. Vamos lá. Deixa eu ver aqui se o diretor libera. Ô, diretor, eu sei que eu só tenho meia hora, mas me libera aí mais meia horinha só para eu fazer umas questõezinhas aqui, rapidão. Prometo, tá? Prometo ser aqui bem objetivo. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ah. 4, tá? 4, então, nesse caso aí, 4. Ah, de acordo com a lei 4.630, de acordo com a 4.630, eu quero a correta. Vocês conseguiram, gente, pegar aí especificamente? Vocês conseguiram pegar? Se vocês conseguiram, pode ficar tranquilo, tá? Vamos lá, então, vamos lá. Não, eu coloquei o gabarito lá no final, tá, Raí? Não se preocupa, não, porque tem alguns que não podem ficar comigo, não. Vamos lá. Lê a alternativa A. A tá? alternativa A. O comandante geral da Polícia Militar poderá determinar. Aí eu coloquei o gabarito lá no final, ninguém viu, não. Poderá determinar os policiais militares da Ativa que, no interesse da salvaguarda de sua própria dignidade, informem sobre a origem e natureza dos seus bens sempre que houver razões que recomendem tal medida. Gente, essa alternativa está correta. Está prevista lá no artigo 29, visa manter a segurança jurídica da instituição e também a disciplina, justamente para que se evite ali comentários, boatos e tudo mais. Tá bom? Alternativa A está tranquila. Vamos procurar erros. B comando é a soma de autoridade, deveres, tá? E também responsabilidades. Até aí tudo bem. De que o policial militar é investido legalmente quando conduz homens e quando dirige uma organização policial militar. Bem, até aí tá tudo certinho. O comando ele é descentralizado do grau hierárquico. Não, o comando ele é vin culado ao grau hierárquico e constitui uma prerrogativa, e constitui, nesse caso, uma prerrogativa impessoal e também indispensável, não. Não há qualquer, nesse, na nossa norma, não há qualquer informação sobre a dispensalidade, no caso, em cujo exercício policial militar se define e se caracteriza como chefe. Então, nós temos dois erros aqui força do artigo 33 tá bom então beleza questão letra C tá letra C professor coloca os artigos eu tô colocando pessoal vocês estão me pedindo eu tô colocando C. os cabos em soldados são essencialmente elementos de apoio não são elementos de execução é o pessoal osso duro de ruê pega um pega geral onde está isso? Artigo 37. Os oficiais são treinados a vida inteira para comandar, chefiar e dirigir. Subtenentes e sargentos farão a ligação entre os cabos e soldados e os oficiais, ajudarão na instrução. Tudo isso. Letra D. No concurso do crime militar e de transgressão disciplinar, será aplicada, né? Nesse caso aí, aplicar-se as penas restritivas a ambos. Não, isso fere ao que está no artigo 40, parágrafo 2. Lá diz que, nesse caso, se houver concurso militar, né, de crime militar e transgressão, vai ser punido tão somente o crime militar. A transgressão entra como um agravante, tá bom? Então, nesse caso, nada de se aplicar a ambos, vai se aplicar tão somente a crime ao crime praticado. Artigo 40, parágrafo 2 É, o Conselho de Justiça, ele é competente para processar e julgar os policiais militares nos crimes definidos como militares em tempo de paz. Não, quem faz isso no tempo de paz é o Tribunal de Justiça do Estado, é o TJE, por força do artigo 44. Então, gabarito letra A. Se tivesse tempo, eu faria uma explicação mais densa para vocês. Tá bom? Parabéns aí a todos que estão acertando. O Lucas, o Jaedson. Cadê as meninas? Não tem guerreiras aqui comigo, não? Ah, não acredito, hein? Vamos lá. Questão número 5. Diretor, nem adianta você querer me mandar embora, porque eu não vou embora antes das 10. Quero nem saber. Questão número 5. Relativamente à Lei 4.630, eu quero a correta. Beleza? Simbora aqui comigo. Alternativa A. O oficial, presu, presumivelmente incapaz de permanecer como policial militar da Ativa, será submetido ao conselho de disciplina, na forma da legislação própria. Não, gente. Oficial não é conselho de disciplina, oficial é conselho de justificação. Muito cuidado com esses conselhos, tá? Onde está isso? Artigo 47 da nossa norma. Letra tá nesse caso aí, nesse caso aí, letra B. O aspirante oficial policial militar, bem como as praças com estabilidade assegurada, presumivelmente incapazes de permanecer como policiais militares da ativa serão submetidas ao conselho de justificação. Não, nós já vimos que conselho de justificação no caso é para oficiais. Aspirante é praça. Aspirante é praça especial. Então não é conselho de justificação, é conselho de disciplina. Onde está isso, professor? Isso aí está lá no artigo 48. C. Os pedidos de reconsideração, a queixa e a representação não podem ser feitos coletivamente, tá? Salvo nos casos previstos em lei. Não há exceção, gente. Não há exceção. Quando aparecer na nossa prova o termo salvo, tá? Salvo, então, significa exceção. Marca aí o seu material. A Danusa, a Jéssica, o Gabriel, o Davidson, marca aí para mim. Salvo no, na nossa legislação significa exceção. E esta regra não tem exceção. Não existe recurso no âmbito militar de caráter coletivo. Não existe. Isso está onde, professor? Lá no artigo 50, parágrafo 2 Beleza? Tá bom? Vamos lá. Letra D. O acesso na hierarquia policial militar, ele é seletivo. Ok, ele é seletivo, ele é gradual. Ah, professor, por que, que é seletivo? Eu vou selecionar aqueles que têm condições de ser promovidos. Por que, que é gradual? Ninguém vai sair de soldado e vai ser promovido a coronel. Existe né, um, um escalonamento. E por que, que é sucessivo, então? Tá? É gradual porque existe um tempo mínimo que você tem que permanecer na sua graduação ou no seu posto. E é sucessivo porque ninguém vai sair de soldado e vai para coronel. Até aí, tudo bem. E será feito mediante promoções e progressões. Gente, nesse caso aí, progressões não existe. Tá? nesse caso a hierarquia ela é alcançada mediante promoções tá? em conformidade tá? com aquilo que está disposto na legislação de oficiais e também nesse caso de praça de modo a se obter nesse caso um fluxo regular e equilibrado de carreira para os policiais militares então o erro está em dizer que nós temos progressões Tá? Progressões para fins de hierarquia. Não. Isso fere ao que está no artigo 58. Letra E. As promoções serão efetuadas pelos critérios de antiguidade e merecimento. Tá? E ainda por bravura, poste mortem tá? nesse caso aí e relevação. Não, isso aqui também está errado. Isso fere o artigo 59. Relevação é modificação. Então, relevação é modificação no caso de punição. Bem, após então essa análise, não tem nenhuma questão aí nesse caso aí que está correta, tá OK? Então, o gabarito aqui, ó, essa questão é nula, mas serviu para que possamos treinar. Porque aqui não tem nenhuma alternativa correta, tudo bem? Então, cuidado com isso aí. Questão número 6. Em conformidade com a Lei Complementar 515, ela foi modificada, viu? Cuidado que dispõe sobre o regime de promoção das praças da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte. Tá? e do Corpo de Bombeiros e da Outras Providências, assinale a alternativa correta. Tá legal? Então, vamos lá. Tá? Nessa letra A, ah, professor, por que que é nula? Tá me perguntando aqui. Porque relevação não é, não é, gente, critério de promoção. Relevação é modificação de punição, tá bom? Então, beleza? Voltei aí para você que pediu, então, lá no artigo 59. Critérios de promoção: antiguidade, merecimento, bravura, post-mortem e também, tá? Ali, depois indiretamente, o ressarcimento de preterição. Relevação né, não é, não. Tá bom? A questão número 6, então, nós já vimos que é de acordo com a 515. Vamos lá. A promoção por bravura, ela visa o reconhecimento do Estado, né? Ah, no caso ali, a praça falecida no cumprimento do dever funcional. Não, se faleceu, gente, é post-mortem. Macete do galante. Faleceu, a promoção não será por bravura, será post-mortem. Ou seja, é uma promoção que ninguém quer. Eu, pelo menos, não quero. É? E mais. Pode ser também que você, por exemplo, faltava dois dias para você ser promovido, você veio a falecer, você já preenchia os requisitos necessários para ser promovido. Também será promovido post-mortem. Tá bom? Então, pronto. Aqui está errado por ferir o artigo 5 da norma. Não é bravura. B a praça militar estadual que for absolvido em última instância ou declarado sem culpa pelo conselho de disciplina, tá? Ou ou conselho de processo administrativo disciplinar, será nesse caso promovido em ressarcimento de preterição Observando a existência de vaga e data de ocorrência das promoções. Não, não vai ter nada disso. É independentemente de vaga. Eu não preciso observar se tem vagas, não. Tá bom? A 515 diz que é independentemente do número de vagas. Onde está isso? Lá no artigo 9, parágrafo 2 da norma. C. As promoções serão efetuadas anualmente nos dias 3 de abril. Não é 3 de abril, é 21 de abril, tá? Aí tá aqui 7 de setembro. 7 de setembro não tem promoção. E 25 de dezembro, ok, tá? Para as praças militares estaduais, devendo os quadros de acesso serem publicados em veículos. De divulgação oficial dos atos administrativos da respectiva corporação, observando-se o calendário previsto a ser regulamentado no prazo de 30 dias que tem que ser regulamentado isso. Onde está isso, professor? Lá no artigo 19, letra D. A promoção de praças da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar é de competência do chefe do Poder Executivo Estadual. Não, é de competência do senhor comandante-geral da corporação. Não é competência. O governador é oficiais. Isso aqui está lá no artigo 19, parágrafo 1. E letra E. A Praça Militar Estadual que se julgar prejudicada em seu direito de promoção poderá interpor recurso administrativo, pode e deverá apontar as razões formais e de mérito. Correto. Isso aqui está previsto lá no artigo 27, letra E, então certíssima, de acordo com o artigo 27. Tá bom? Parabéns aí a todos que acertaram. Além disso, tá? Mais um ponto ainda que eu quero trazer para você aqui, mais um ponto que eu quero trazer. Vamos aqui então para a nossa questão de número 7, né? Questão de número 7. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, por que será que aí no nosso vídeo voltou lá para a questão número 4? Tão estranho isso, mas muito bem aí, tá? Vamos lá para a nossa questão de número 7. Tá tranquilos aí? Questão número 7, simbora com o galante. De acordo com a portaria 042, portaria 042, que dispõe sobre a formalização do processo administrativo disciplinar sumário. Ah, é o PADS, o PADS. No âmbito da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte e da outras providências, a ponte alternativa correta. Não é isso? Então... Vamos aqui, eu e você em busca desta alternativa aí, tá? Simbora aqui com o velho galante. Olha só. Alternativa A. O encarregado do processo administrativo disciplinar sumário poderá ser oficial da Polícia Militar ou ainda aspirante da oficial. Subtenente Pote, primeiro sargento pode, mas tem que ser mais antigo que o processado. Correto observadas ali as regras de hierarquia e disciplina, assegurando-se acusado o contraditório e a ampla defesa. Em que pese ser um procedimento administrativo, cabe sim o um contraditório e a ampla defesa, tá bom? Então, tranquilíssima, tá tranquilíssima aqui, a alternativa A está corretíssima. Onde está isso, professor? no artigo 2 no parágrafo 1 da nossa norma. B. O processo administrativo disciplinar sumário será desenvolvido nas seguintes fases: instauração, tá? Instauração, inquérito e sentença. Não, tá nada a ver nisso aí. De acordo com o nosso parágrafo, nosso artigo terceiro, o processo administrativo sumário, ele será desenvolvido pela instauração, ok, pela instrução sumária e também pelo julgamento. Então, nada de inquérito, nada aí de sentença. É instrução sumária e a última fase é julgamento de acordo com o nosso artigo 3. Letra C. O inquérito compreende, o inquérito compreende as etapas de acusação, defesa e parecer. Não, para responder aqui eu preciso ter o conhecimento do artigo 3 parágrafo único, que diz que nesse caso a instrução sumária é que compreende as etapas de acusação, defesa e relatório. Então, além de não ser inquérito, é de instrução, então são vários erros aqui, né? Então, ali também não é parecer, é relatório. Essa aqui é para não zerar. Essa aqui é onde há todos aqueles erros, tá bom? Na letra D, a nulidade do procedimento administrativo disciplinar sumário somente será declarada se houver efetiva demonstração de prejuízo à defesa e, ou à administração. Então, não é somente a defesa. Também se houver prejuízo para a administração, também haverá nulidade. Isso está lá no artigo 7. Então, errada, porque também pode ser para a administração. E a letra E. O PADS deverá ser concluído no prazo máximo de 30 dias, tá? Não são 30 dias, são 15 dias. E o prazo, ele é qualificado, úteis, podendo ser prorrogado uma única vez por mais 15 dias. Não, se houver prorrogação, será por mais 5 dias, tá? Pronto. Então a letra E também fere o que está previsto no artigo 11. Logo após minuciosa correção. Gabarito, letra A. Diretor, já vou, não se preocupa, não. Questão número 8. De acordo com a lei complementar 463, eu quero a correta. Os militares do Estado do Rio Grande do Norte, integrantes da Polícia Militar, nesse caso aí, e do Corpo de Bombeiros, passam a ser remunerados por subsídio, não é isso? Por subsídio. Fixado em parcela única. Sim, a partir desta lei, os militares passaram a receber por isso aqui. E é vedada, então, ali, a, né, o pagamento de gratificações e adicionais, à exceção das verbas indenizatórias. Isso está de acordo com o artigo 1. Pode ter certeza que você vai ver isso na sua prova. B. O décimo terceiro salário devido ao militar corresponde a um dozeavos do subsídio, a que fizer justo no mês de novembro. Não, o, o valor deve ser feito, o cálculo, com base no mês de dezembro, do, no, por mês do respectivo ano. Beleza. C. O 13 terceiro salário é pago no mês do aniversário do militar. Não, ele é pago no mês de dezembro, tá? Onde está isso, professor? Lá no artigo 4 A letra B você vai encontrar lá no artigo 3 D. A título de adiantamento, a metade do 13 terceiro salário poderá ser paga juntamente com o subsídio do mês de julho. Não, poderá ser paga junto com o mês de junho. Onde está isso? Artigo 4, parágrafo único. É. Mediante requerimento apresentado, será pago ao militar, por ocasião de suas férias, um adicional correspondente a um terço do valor do subsídio devido no período de férias. Não, é de acordo com o artigo 5 o é independentemente de solicitação. Então, independe de solicitação. Logo após minuciosa correção, gabarito letra A. Beleza? É isso. Ou, oh, quem dera nós tivéssemos aí mais tempo, hein? Eu tenho mais algumas questões aí que eu elaborei, mas não dá tempo, né? Simbora. De acordo com a lei complementar 463, eu quero a correta, questão número 9. É assegurada a percepção de vantagem pecuniária de representação ao militar que esteja ocupando cargos e funções de confiança na proporção de até 50% do subsídio militar. Gente, não há. Qualquer, qualquer menção em relação à percentual. Isso aqui é aquele tipo de questão onde há o um acréscimo de informações. Isso fere o artigo 6 Errado. A banca que vai fazer a sua prova gosta muito disso, viu, caveira? Cuidado. B. O militar a serviço, que a serviço se afastar da sede em caráter eventual e transitório para outro ponto do território estadual, nacional ou estrangeiro, jus ajuda de custo não para a diárias para a JUSA diárias são destinadas ali a indenizar as parcelas das despesas extraordinárias com hospedagem, alimentação e locomoção urbana tá então isso aqui não é ajuda de custo isso aqui é diária de acordo com o artigo 7 C. São devidas diárias ao militar designado de ofício, ou seja, por interesse da administração, para exercer as funções em outra sede, destinadas a compensar as despesas com mudança e instalação que implique alteração do domicílio. Se a mudança é permanente, não são diárias, aí é ajuda de custo. Onde está isso, professor? Artigo 8 D. A ajuda de custo será calculada com base na parcela única atribuída ao nível, nesse caso, décimo do correspondente posto graduação do militar removido para outra sede, na proporção de 25% e não de 50%. Então, aqui não é 50%, é 25%. Isso fere o artigo 8, parágrafo único. E letra E. A progressão funcional dos oficiais e das praças ocorre com a movimentação do militar de um nível remuneratório para outro nível imediatamente superior a cada intertício de três anos de efetivo serviço. Cuidado com o prazo, são três anos, e progressão tem a ver com nível. Logo, a letra E está corretíssima nos termos do artigo 10 Tá bom? Oh, se tivesse mais tempo eu ensinar vocês esses macetes aí para vocês arrebentarem na prova e pagar um churrascão o pro professor, Topzera. 10. Agora eu quero o decreto 2345. Pensa num decreto gigantesco, malvado, né? Que regulamenta a obrigatoriedade de uniformes militares no âmbito da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio Grande do Norte, eu quero a correta. Essa nome é difícil porque ela é gigantesca, é mitigado, ou seja, mitigado é reduzir, tá? É mitigado ao mili policial militar fardado o uso de qualquer tipo de adereço. Quer dizer que ele tem que ser diminuído? Não. Se ele faz jus a utilizar, ele vai utilizar. Então não é mitigado, não, tá? É proibido ao militar fardado o uso de qualquer tipo de adereço, brinco, óculos, cabelos e maquiagem de cores extravagantes. Que venham a comprometer a sua imagem ou da corporação perante a sociedade. Nada, bom senso, tá? Bom senso não faz mal para ninguém. Nem sopinha, nem cuscuz, tá? Nem caldo de cana com pastel. Nada disso aí, tá? Faz mal, não. Se for, nesse caso, ingerido com, moder... com moderidade, né? Então tem que ser moderado. E também aqui, evidentemente. Você não vai utilizar brincos de argolas, né? Você não vai usar um óculos, né, rapaziada? Cor, né? Verde-limão, pelo amor de Deus. De vez em quando você vê uns policiais com os óculos verde-limão, meu Deus do céu, você passa dois mil pés e vê lá o óculos do cidadão, pra quê, né? Uma vez, uma vez eu vi um policial que pintou o cabelo com as cores do time. Faça-me o um favor, né? Pelo amor de Deus. Então, isso aí é proibido nos termos do artigo 5 B, é expressamente proibido o uso por qualquer pessoa uh, de peças de uniforme junto com trajes civis, salvo em situações operacionais, devidamente, no caso aí, comprovadas. Não há exceção a esta regra. Lá no artigo 6 então, fala o seguinte: olha, quer usar o uniforme? Vai ser militar nada nada de exceções aí a esta regra C a designação né, de uniforme para a solenidade interna é de competência do comandante da organização policial militar ouvido o escalão superior tá quando este tiver a participação na solenidade Quando a solenidade envolver mais de uma organização policial militar caberá, ao chefe do Estado maior determinar o uniforme. Não. Caberá o comando, né, o comando intermediário ou a diretoria determinar o uniforme. Nada do Estado maior. Isso aqui fere o artigo 8 Sabem? Saibam então quem poderá determinar o uso de uniformes, tá bom? D. As organizações policiais militares são identificadas nos uniformes de policiamento ostensivo. Verdade? Você olha para o policial, né, para o fardamento do militar, você vai saber a unidade de onde ele pertence, tá? Com um cadarço de identificação bordado, né, que a gente chama de manicaca, com o nome da unidade costurado na manga do lado esquerdo, a 20 milímetros de distância da costura superior. Verdade? Vai estar lá. Nos uniformes de passeio serão representados com o distintivo da organização policial, verdade, metalizado, colocado no bolso do lado esquerdo, abaixo da pestana. Sim, pelo amor de Deus, quando você for utilizar o uniforme, pegue essas minhas dicas aqui e não erra, não faça, né, não mate a gente de vergonha. Não vai colocar o distintivo lá no bolso direito, viu? Não vá fazer isso. Bem, no letra E, os uniformes da Polícia Militar do Rio Grande do Norte estão classificados em uniformes formais, tá? No caso operacionais, administrativos e sociais. Não, não tem nesse caso operacionais e administrativos. São formais e sociais. Uniformes de passeio, uniformes de policiamento ostensivo, uniformes especiais de unidades de ensino, uniformes de atividades físicas e desportos. De e atividades diversas. Nada de operacionais administrativa Isso fere o que está no artigo 16. Logo, gabarito letra D. Essa 10 aí, viu gente, é a questão mais difícil. E com isso, então, conseguimos aí de maneira brava. Não deu tempo de fazer comentários como eu gostaria, mas fizemos, fomos bravos, fizemos aí todas as questões. Olha, eu quero deixar para você aqui uma mensagem. Alguns vão dizer que é motivação. Outros vão dizer que necessariamente é apenas uma enrolação e aí vai, tá? Mas eu muito mais do que isso, eu quero dizer para você o seguinte: olha, vou falar isso claramente para você. O mundo é competitivo. As pessoas não estão preparadas para a sua felicidade. Essas pessoas não vão ocupar o seu lugar no caixão. Essas pessoas não vão assumir o compromisso que você irá prestar na, na organização. Faça tudo em silêncio. Quem tem que saber especificamente sobre as suas metas, seus planos e seu objetivo, para aqueles que creem, Deus. Fora isso, para você. Você não precisa de todos os amigos. Você precisa daqueles que são necessários na sua vida aqueles que realmente te impactam de alguma forma. Infelizmente o mundo se tornou isso, mas então a gente precisa aprender a conviver com isso. Repito: as pessoas não estão preparadas para a sua felicidade. Alguns vão te criticar, vão falar não com você. Você não pode, você não é capaz, você não merece, você não é aquela pessoa, só sabem falar não. Outras pessoas vão desconfiar da forma que você conseguiu e vão desejar estar no seu lugar, não importando como. Então, você deve estar alheio a tudo isso. A sabedoria deve ser maior do que tudo isso. Vá e vença. Tá bom? Sabe por quê? Muitos querem, muitos, mas poucos podem. Somente alguns irão provar a vitória e a importância e é ser militar. Você foi escolhido para isso. O seu destino não é o acaso, porque militares não são frutos do acaso. Militares são frutos, inclusive, de contextos outros, como religiosos, por exemplo. Bom, os militares não é algo invenção do nosso último século. Se você pegar a história da humanidade, os militares existem há muitos anos. Talvez não com o nome de militar, mas é isso. Você esteve até agora comigo. Você esteve até agora na nossa preparação. Não é hora de fraquejar. É hora de guerrear. Vá para cima. Não tenha medo. O que era preciso aprender, você fez. E eu estarei com você até você conseguir. A vida, ela é feita de tentativas. 85%, 15% é sucesso. Mas se você não tentar, você nunca irá conseguir. A vida inteira eu ouvir não. Mas a vida inteira também eu falei não eu não dou a mínima para aquelas pessoas as quais não querem ver a minha vitória. Eu sou maior do que isso. não precisa ser melhor nem pior. você não precisa é ser igual. Muito obrigado de coração por ficarem comigo até agora aqui viu olha essa frase aqui então para você ó comece onde você está, use o que você tem. Faça o que você pode e isso será mais do que suficiente para você alcançar aí o seu sucesso. É isso que eu quero de coração desejar a todos vocês. Sejam fortes, viu? Não desanimem não. Não liguem para aquelas pessoas as quais não ficaram com você nesse momento tão importante. É isso, beleza? Um grande abraço para o coração de vocês. Muito obrigado por tudo que vocês fizeram. Que Deus, então, abençoe a todos. Foi uma honra estar com vocês. E eu, desde já, agradeço a todos. Tá bom? É isso. Gente, muito obrigado. Qualquer coisa, estou à disposição de todos lá no nosso, então, chat, no nosso fórum e nas nossas redes sociais. Tchau, tchau.